Janeiro também é o mês de alerta da campanha de combate à hanseníase. Aliás, muita gente não sabe, a doença tem cura e o tratamento pelo SUS. Quando teve os primeiros sintomas da hanseníase, doença infecciosa que afeta a pele e os nervos, Célio ainda era adolescente. O primeiro sintoma foi perda de sensibilidade e atrofiamento, dedo das mãos, dedo dos pés, queda da sobrancelha e dores muito fortes nas articulações, não tinha nenhuma mancha. Por 3 anos e meio, o caso foi tratado como reumatismo. O diagnóstico tardio trouxe consequências graves, como perda da visão e atrofia nos dedos. Depois que começou a medicação correta, veio mais um desafio, o preconceito. O modo de olhar, a forma de falar, não encostar, ficar distante, entendeu? Se a gente fosse dar algum papel, eu colocava a luva. O Brasil é o segundo país com maior número de novos casos de hanseníase. Só perde para a Índia. São cerca de 30 mil por ano. Condições de moradia e baixa renda estão entre os fatores que explicam esse cenário. É uma doença que acomete mais as pessoas de baixa renda. Não porque tenham menor condição de imunidade, mas porque têm piores condições de habitação, porque têm piores condições de transporte, porque têm piores condições de acesso à saúde e à educação. Tudo isso leva a aglomerações, que leva ao aumento da transmissão e que leva também a uma dificuldade de acesso ao diagnóstico e ao tratamento. A transmissão da hanseníase se dá por meio de gotículas de saliva, que são eliminadas na fala, tosse ou espirro. A boa notícia é que a doença tem cura e a medicação é de graça. O tratamento pode durar de 6 a 12 meses. Além de reduzir os riscos de complicações, os remédios interrompem a transmissão. Não há a menor necessidade de segregar esses pacientes. Logo no primeiro dia ele já vai receber uma medicação ali que a gente chama que é uma dose de ataque e começa a reduzir as chances dele transmitir a doença para as pessoas próximas. No Rio de Janeiro, o laboratório de hanseníase da Fiocruz é uma unidade de referência para o diagnóstico e o tratamento da doença. No local, também são realizadas pesquisas para o controle das reações e da dor neural. O paciente vai ter dormência, formigamento, pode ter dor, queimação, choque, pontada, pode ter fraqueza para, às vezes, abrir garrafa, ele tem dificuldade, pode ter dificuldade de levantar o pé. A partir de fevereiro, a Fiocruz vai iniciar um estudo clínico para avaliar a eficácia da Alepvax, a primeira vacina contra a hanseníase. A intenção é avaliar os efeitos do imunizante na população brasileira. A primeira remessa virá do fabricante americano e só depende agora da autorização da Anvisa. São duas proteínas recombinantes do bacilo, né, da bactéria. E os estudos que foram feitos anteriormente, eles são muito promissores e esperamos realmente poder contribuir de forma significativa para a redução da hanseníase.